Boa noite a todos. É uma alegria estarmos todos juntos aqui para esses momentos de prece e de união, né? Aquela união, aquela força que faz com que a gente junte as mãos para querer um mundo melhor, um mundo de paz e de alegria. É uma alegria estar aqui. Agradecemos todos que estão conosco. Não deixem sempre de dar um like, de curtir a página, de passar o link para aquelas pessoas que a gente conhece, certamente nós estaremos ajudando muitos corações, é isso? Aqueles que desejarem também podem colocar um copo de água ou uma garrafa para ser fluidificada. Se estiverem correndo para casa, não chegaram, estão no ônibus, metrô, no carro, está ouvindo no radinho, mentaliza um copo de água em casa, mentaliza o filtro e certamente a água será fluidificada, né? Vamos à descrição da nossa Terra. É aquele fundo azul maravilhoso, aquele céu estrelado, cheio de pontinhos brancos, né? Sendo que acima do lado esquerdo, nós temos escrito prece pela vida. E acima, do lado direito, nós temos a logo da Ediluz. Ao centro, nós temos dois quadros. No quadro da direita, está a nossa intérprete de Libras, a Fabiana, né? Ela tem os cabelos lindos, longos, grisalhos. Ela usa um óculos muito discreto, não tem quase armação. O rosto é um pouco comprido, uma pele clara, né? E ela está com a camisa também de cor escura. Do lado esquerdo estou eu, Roberta Carvalho. Eu tenho meus cabelos bem curtos, bem grisalhos. Meu rosto também é comprido. Eu sou um moreno claro. Eu hoje estou com um óculos com uma armação dourada. E a minha camiseta hoje é roxa. Então vamos à reflexão nossa da noite. O texto que está no livro Episódios Diários, de Divaldo Franco, ditado pelo espírito de Joana de Ângeles. E o capítulo é o de número 45, que se intitula Força da Fé. Joana de Ângeles nos fala assim: a fé religiosa, assentada nas bases sólidas da razão, constitui equipamento de segurança para a travessia feliz da existência corporal. Luz acesa na sombra aponta o rumo no processo humano para a conquista dos valores eternos. O homem sem fé é semelhante a barco, sem bússola e em oceano imenso. Quando bruxuleia a fé e se apaga por falta de combustível que a razão proporciona, ele o padecer a rude provação de ter de seguir em plena escuridão. A fé pode ser comparada a uma lâmpada acesa colocada nos nossos pés, clareando o caminho. Sustenta a tua fé com a lógica do raciocínio claro. Concede-lhe tempo mental, aprofundando reflexões em torno da vida. Exercita, mediante a irrestrita confiança em Deus e na incondicional ação do bem. A fé é o campo para a experiência transcendente, que dilatam a capacidade espiritual do ser. Com o dinamismo que a fé propicia,
cresce nas tuas aspirações. E conforme a intensidade da tua fé, agirás fazendo da tua vida aquilo que realmente acreditas. É lindo o texto da Joana de Ângeles, e ela chama a fé de força. A fé religiosa, que é a que ela vai tratar aqui, é uma fé assentada na razão, é um equipamento de segurança. Eu fiquei pensando, né, que a fé, conforme nos disse Paulo de Tarso, é o firme fundamento das coisas que se espera. Ela nasce lá atrás conosco, no berço rústico do temor, né, como diz Emmanuel, lá nos primórdios dos homens primitivos. Então, ela evolui conosco e com o nosso raciocínio. E ela é força, como diz Joana de Ângeles, porque ela é a nossa segurança da vida. Sempre nos esquecemos que a fé é um princípio da vida. Ela falou aqui, é a fé religiosa. Aí eu lembro do Evangelho segundo o Espiritismo, que ele coloca para nós assim, que a fé é um sentimento inato dos homens nos seus destinos futuros. É um sentimento. Então, fé não tem muito a ver com acreditar. Tem a ver com sentir. Então, tem a fé religiosa, e tem a fé humana. O Evangelho segundo o Espiritismo também fala isso. Ele fala da fé humana e da fé divina. Aí ele coloca que a fé religiosa, que a fé humana, é quando a gente acredita na gente mesmo. Para desenvolver um projeto, para criar uma situação, para levar avante um estudo, um projeto, um objetivo, um ponto. E rumo com ele, para ele, com segurança. Porque eu tenho aquilo traçado com lógica na minha consciência. Então, meu sentimento se fortalece e eu caminho com aquilo para frente. E a fé divina é aquela quando a gente tem confiança na gente, usa essa confiança como um equipamento, como dizem, e confia em Deus para vencer uma dificuldade, para vencer um vício, para vencer momentos difíceis na família, para vencer uma doença. Vencer no sentido de que a gente acredita que está sendo cuidado, que nós estamos rodeados de potencial e que o resultado será sempre aquele melhor para nós, como espíritos imortais. Né? Isso é raciocinar com a razão, porque nós sabemos que a nossa fé não cabe mais aquela. O tempo que a gente vive, com tanta tecnologia, com tanto desenvolvimento, não cabe mais a fé cega. Não é isso? E Joana de Ângeles fala assim, exercita a tua fé na confiança em Deus e na ação do bem. E como que a gente exercita a fé? Eu considero que caminhar sem fé é completamente impossível. Porque a gente só caminha com segurança quando a gente tem fé. E tempos difíceis devem ser tempos de confiança se a nossa capacidade de raciocínio já se alargou. Né? A necessidade de manutenção da confiança quando tudo parece obscuro e perdido. Em tais circunstâncias, é que a gente exercita a fé.
E isso é exercitar a fé no tempo que lhe é próprio. Ele não é um equipamento? Nós usamos o capacete, a capa, nos momentos que são propícios. Nós não podemos esquecer a nossa destinação e a nossa essência, até que a gente aprenda espontaneamente a se dominar, a se educar e a vencer com serenidade qualquer situação. Fica aí a nossa singela colocação sobre esse assunto e esse estudo, esse texto de Joana de Ângeles tem que ser aqueles que a gente guarda no coração e lê a todo momento. Que possamos, então, fazer a nossa prece nesta parte. Jesus amado, querido e doce amado, lembrando de ti, quando estava conosco aqui no planeta, lembramos com esse texto sobre a fé, quando dormias serenamente no barco, junto dos apóstolos, e eles, chegando uma tempestade, se sentem perturbados, mesmo estando na tua presença sublime. E desesperados, gritando, tu acordas e diz: onde está a vossa fé? E acalma a tempestade, asserena os ventos e continua a cuidar de cada um de nós. É com essa força e essa serenidade, Senhor, que tentou nos ensinar com a tua postura sublime, que queremos dar os nossos passos na vida. Por isso, rogamos ao teu coração amado, fortalece a nossa fé. Agradecidos por esta oportunidade de prece, de aprendizado de luz, queremos que todos agora se sintam envolvidos nesse sentimento de confiança e de amor com que tu nos envolves há 2.000 anos, ou muito além disso. Rogamos por este planeta de luz. Rogamos ao teu coração amado por aqueles que sofrem e por aqueles que choram, pelos doentes, pelos desamparados, por todos que foram citados aqui nos nossos comentários, pelos nossos lares, pelos lares dos amigos, dos conhecidos, também dos desconhecidos, e por aqueles também, Senhor, que ainda agem equivocadamente diante da vida. E, por fim, voltamos ao coração doce da nossa querida mãe, Maria, rogando que nos envolva no seu manto de luz, fortalecendo-nos o coração, a nossa saúde física e espiritual, a fluidificação de nossas águas, e que continuemos firmes e confiantes na fé, nessa oração e em todos os momentos de nossa vida. Que assim seja. Felizes por estarmos aqui, agradecemos esses momentos singelos, lembramos que amanhã, às 18 horas, teremos novamente o nosso programa Prece pela Vida,
E não podemos nos esquecer de que pela manhã nós trazemos o programa para o dia nascer feliz, que nos dá toda a energia para iniciarmos uma nova jornada de luz e paz. Muita paz, muita alegria ao coração de cada um. Fiquem com Deus.